Olá, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, gente. Quinta-feira, hein? Fim de semana já está assim, ó, batendo na porta. Quase sexta, estamos quase lá. Então chama a vizinha do lado direito, a vizinha do lado esquerdo. Esses dias eu encontrei uma senhora, a Cida. E eu falei, ela falou, ó, Carlos, você fala lá, chama a vizinha do lado esquerdo, chama a vizinha do lado direito. Eu fui falar com a minha vizinha do lado esquerdo, ela falou que tá te vendo. Fui falar com a do lado direito, ela falou que também está te vendo. Que bom, muito obrigado que você foi lá, tá vendo? Que coisa boa. Estamos começando aqui pelo SBT Interior o nosso programa de hoje, o Bem na Hora. Você pode participar com a gente, o telefone é fácil, 18-3636-3001. Tá bom? Então anota direitinho. Esse telefone você não pode descuidar dele. É o 3636-3001. Tá aí, ó. Já tá tocando. E atenção, o nosso WhatsApp mudou o telefone. Agora estamos com um telefone novo. É o 18-99-9730-7493. Eu vou repetir. 18-99-9730-7493. E acompanhe também o Bem na Hora nas nossas redes sociais. O programa termina aqui às 11h30, mas ele continua todos os dias em nosso Facebook. Então anote aí, facebook.com/BemNaHoraSBT. Lá tem as histórias que nós contamos aqui todos os dias. Se você de repente fala, ah, eu queria tanto ajudar aquela pessoa, foi no programa de segunda-feira, corre lá no Facebook, tá bem? Você pode acompanhar a nossa programação pelo nosso portal de notícias, portalsbtinterior.com. Ao vivo. Deixa eu dar um abraço hoje para umas pessoinhas aqui. Muito obrigado, Nani. A Nani cuidou de mim junto com a Gláucia ontem. Obrigado, Gláucia. Deram um trato aqui no cabelo do apresentador. Eu falei, não, o cabelo tá meio... Ela falou, não, vem para cá, a gente vai dar um tratinho aí no seu cabelo e tal. Obrigado, Nani. Obrigado, Gláucia. O Kleber Piona, a Adriana, todo o pessoal aí. Muito obrigado, viu? No programa de hoje, nós vamos mostrar a história de amor entre duas irmãs. E quando a gente fala em história de amor entre duas irmãs, isso me emociona, porque a gente tem assim esse carinho, essa atração dentro do coração de coisas boas entre irmãos, né? Com irmãos e com irmãs. Isso é tão bom, gente, é tão bom. Coisas assim que é de Deus. Acho que ele já coloca na família para dizer, olha, vocês vão ficar uma cuidando da outra. E essa história de amor entre duas irmãs, a Luzia e a Roseli, a gente vai contar daqui a pouquinho. Veja só. Oi, Hernandes. Hoje eu vim aqui para o bairro Atlântico, em Araçatuba, para conhecer uma história emocionante entre duas irmãs. A Luzia é irmã da Roseli, que está muito debilitada e precisa de muitos cuidados. A Luzia é o verdadeiro anjo da guarda na vida da Roseli. Ela que cuida, que alimenta, que dá banho. Mas a família vive com muito pouco e tem muitos gastos. Por isso, a equipe do Bem na Hora veio até aqui para contar essa história, para mobilizar o nosso Esquadrão do Bem. Então é essa história que eu te conto daqui a pouquinho. Ok, ok, Jéssica. Muito obrigado, Jéssica. É uma história realmente emocionante. Eu volto a dizer, o amor entre duas irmãs, né? Então você tem aí uma irmã que se dedica integralmente à outra, o seu dia a dia. Ela participa da história da irmã, ela está ali ajudando. Essa história vai emocionar e muito você aí de casa. Então já pega o telefone, tá? Liga para o nosso telefone aqui no SBT Interior, no 3636-3001, porque nós vamos precisar e muito do nosso Esquadrão do Bem hoje. Esse Esquadrão do Bem que só tem nos dado alegria. Essa semana foi fantástico, até emprego nós conseguimos aqui. Então olha que emocionante, eu gostaria de repetir o trecho que a dona Luzia fala sobre o amor que ela sente com todo o cuidado que ela tem pela irmã Roseli. Ouça. Essa aqui é a minha vida. Tudo que eu puder, porque Deus me renova cada dia para poder estar cuidando dela. Só que assim, ó, um sentimento meu passa para ela. Tá vendo que você tá chorando e ela começou a chorar ali. Cada coisa que eu sinto, ela sente também. É como se fosse dois corações em um só. Olha, eu não quero ser chato com a minha produção, mas se vocês pudessem repetir, eu gostaria de ouvir de novo. Eu gostaria, porque emociona. As palavras que a Luzia disse
para a irmã são coisas de arrepiar, são coisas assim que a gente sente dentro do nosso coração. Como pode o ser humano dar um depoimento tão emocionante, um depoimento tão bonito, tão gostoso da gente ouvir? Dá para repetir? Pode ser? Essa aqui é a minha vida. Eu tudo que eu puder, porque Deus me renova cada dia para poder estar cuidando dela. Só que assim, ó, um sentimento meu passa para ela. Tá vendo que você tá chorando e ela começou a chorar ali. Cada coisa que eu sinto, ela sente também. É como se fosse dois corações em um só. E aí? É de emocionar, não é, gente? Qualquer um. Algumas palavras que eu grifei aqui. Ela é minha vida. Ela é minha vida. É, diz assim, o meu coração, né? Praticamente é o coração dela. E o meu sentimento, quer dizer, nesse momento que ela está chorando, a irmã também está chorando. Ah, meu Deus, é de emocionar qualquer um. É, não é fácil, mas que carinho, que pessoa que é a Luzia. Olha só, Deus colocou para ela, para dizer, olha, você vai cuidar da sua irmã. E vamos saber qual é o problema que a Luzia enfrenta. Essa reportagem especial de hoje é da Jéssica Tábuas. Vamos lá, Jéssica. Amor que supera qualquer dor. Essa é a história de duas irmãs de Araçatuba, Luzia e Roseli. Ela é o meu bebezinho, né? O filho, a filha que eu não tive, que eu não tenho filhos, mas ela é a minha bebezinha. Primeiro foi mamãe, agora ela. Roseli é a irmã caçula de Luzia. Tem síndrome de Down e há alguns meses descobriu uma hidrocefalia. Há um ano e quatro meses ela teve um probleminha, foi para a Santa Casa, constatou que ela está com hidrocefalia. A hidrocefalia que solta um líquido no cérebro. E depois disso, começou a vir as pneumonias, ela começou a ficar acamada, ela não anda mais, não enxerga. Aí ela ficou internada dois meses por causa de uma bactéria que ela adquiriu. Aí precisou se alimentar, começar a se alimentar por sonda, porque não conseguia mais alimentação, ela engasgava bastante e fica muito secretiva. Desde então, ela está acamada e os cuidados que ela precisa vêm da irmã. Precisa de um cuidado especial, porque agora está com essa traca. Eu não tenho experiência nisso, eu sou sozinha para cuidar dela e ela tem todo esse cuidado especial, é com banho, é com tudo. E ela faz um ano e quatro meses que ela está assim, acamada. Para conseguir respirar, ela teve que passar por uma traqueostomia. E várias vezes ao dia, a Luzia realiza nela um procedimento de aspiração, uma limpeza. Por isso, o uso do oxigênio é indispensável. Se tirar o oxigênio dela, ela tem uma parada respiratória de imediato. Ela não consegue ficar nem 10 minutos sem oxigênio. Que coisa não, gente, que coisa. Olha, ô Luzia, quero dizer uma coisa para você aqui, meu amor, que, como dizia uma tia minha, você é de beijar e guardar. Beijar e guardar dentro do coração. Que ser humano diferenciado, que espiritualidade. Que carinho que você tem pela sua irmã, que carinho. Ainda bem que ela tem você, né? Olha, essa é uma matéria que a gente fez, assim, muito, mas muito emocionante, do amor dessas duas irmãs. Bom, o que ela precisa? Eu quero antecipar algumas coisas. Ela precisa de um oxímetro, depois nós vamos explicar o que é isso.
E ela está precisando de... Ela se alimenta por sonda, você viu que ela se alimenta por sonda. E ela precisa também de produtos de higiene, né? Pessoal, álcool gel, hidratante, algumas coisas assim. Mas eu não vou... Depois nós vamos ver um pouquinho mais, um trecho maior da matéria. E no próximo bloco nós vamos mostrar, então, o pedido completo desta irmã que faz de tudo para manter Roseli viva. Por quê? Porque ela disse aí... A Roseli é a vida dela. Roseli é a vida dela. Ela tem síndrome de Down e hidrocefalia. Por isso a gente vai trazer também um especialista para explicar para a gente o que é a hidrocefalia, tá bom? Então, fique por aí que nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho. Mas antes, eu quero dar um recado para você. A Casa Diniz tem ofertas diferentes todos os dias para você aproveitar com mais facilidade e comodidade as suas compras. E nesta quinta-feira tem produtos fresquinhos no setor de açougue e muitos preços baixos em todo o supermercado. Confira só os precinhos que eles prepararam para você. Salsicha Seara, R$ 4,99 o quilo. Carne Cordão do Filé Mignon, peça vácuo, R$ 12,99 o quilo. Carne Noir, peça vácuo, R$ 19,99 o quilo. Pão francês, R$ 5,90 o quilo. Agora é só reunir a família, convidar os amigos e aproveitar essas ofertas imperdíveis, não é? Casa Diniz, o supermercado da família. E eu volto daqui a pouco. Gente, 11 horas e quase 14 minutos. 11:14. O programa de hoje está contando para você aí de casa a história da Luzia e da Roseli. Elas são irmãs inseparáveis. Roseli tem síndrome de Down e hidrocefalia. E a Luzia cuida da irmã 24 horas do dia. Mas ela está precisando de ajuda para manter a Roseli viva, tá bom? E antes da gente saber qual o pedido de ajuda, eu quero dar um abraço aqui pro Carlinhos. Ele disse que se emocionou com o programa. Ah, emocionante, né? Você ter amor, esse amor dessas duas irmãs. Mas agora, Carlinhos, você vai saber qual é o pedido de ajuda que essa irmã está fazendo aqui no programa bem na hora. Vamos lá, Jéssica. O que está faltando para ela? Qual que é o equipamento que você precisa? O que que ele faz? O equipamento que eu mais preciso é um oxímetro, que é para medir a saturação dela. Cada vez que eu vou aspirar ela, eu tenho que medir a saturação dela para ver, para baixar o oxigênio, aumentar. Se está faltando oxigênio, se a saturação está baixa, eu tenho que aumentar o oxigênio. Se está alto, eu tenho que abaixar. E por isso eu preciso desse aparelho. Esse aparelho é importantíssimo na vida dela. Porque hoje você faz essa aspiração do oxigênio sem saber, na verdade, quanto que ela precisa. Sem saber quanto que ela precisa, porque eu nunca sei como que está a oxigenação dela. O aparelho custa cerca de R$ 200, mas a família não tem o dinheiro para comprar. Eles vivem apenas com um salário mínimo. E por mês, a Luzia tem um gasto de aproximadamente R$ 1.000 para cuidar de Roseli. Por isso, eles precisam de ajuda. Tem que conseguir alimentação, né? Que a alimentação dela que é muito difícil. Eu precisava de uma enfermeira para me ajudar. Álcool gel, que eu tenho que usar bastante. Que cada vez que eu vou mexer com ela, eu tenho que estar higienizando tudo. Dersane, que é o óleo de girassol, né? Que eu tenho que passar muito nela para evitar de dar escare, porque ela não sai da cama. Que é também onde que eu preciso de uma cama com grade, porque essa não tem. E a Roseli, ela tem toda uma alimentação especial. Tudo que ela precisa está aqui nessa caixinha. E ela só consegue se alimentar por sonda. Dona Luzia, essa caixinha aqui é uma por dia. É uma por dia. Aí contém todos os nutrientes que ela necessita. São 200 ml de 3 em 3 horas. E sem essa alimentação não tem como. Mas ela custa muito caro, né? Só que ela custa muito caro. Uma caixinha dessa tá em torno de 30, 40 reais. Uma caixa, não é a caixa toda, não. É um litro desse, de 30, 40 reais. E você só encontra na farmácia e nessas casas de produtos hospitalares, onde você consegue encontrar. Essa daqui que a gente está mostrando, essa caixa inteira, você conseguiu através de doação? Essa caixa eu consegui de doação, me doaram essa caixa, porque eu não tinha alimentação para ela saiu do hospital, eu não tinha alimentação.
Só tinha do dia, depois não tinha mais. E agora eu consegui essa daí. Me doaram essa caixa, mas acabando essa não tem mais. E não tem condições de comprar também, porque é muito caro. Uma vida cheia de dificuldades e de dor. Mas que a Luzia resolveu enfrentar de mãos dadas com a Roseli. Essa aqui é a minha vida. Eu tudo que eu puder, porque Deus me renova cada dia para poder estar cuidando dela. Só que assim, ó, um sentimento meu passa para ela. Tá vendo que você tá chorando e ela começou a chorar ali. Cada coisa que eu sinto, ela sente também. É como se fosse dois corações em um só. Que frase, né? É como se fosse dois corações em um só. Ô, Luzia, você é um amor, minha querida. Bom, gente, vocês que estão acompanhando, eu quero que você anote o nosso telefone, 3636-3001. E enquanto você pega aí o telefone para ligar aqui e fazer a sua doação, eu queria dizer, você viu o que ela está precisando, né? Álcool gel, essa alimentação. Mas eu estou aqui no estúdio com o neurologista Rodrigo Mendonça. Doutor Rodrigo, olha que prazer tê-lo aqui, doutor, tudo bem? Bom dia, Nelson, prazer todo meu. Prazer é nosso de recebê-lo aqui. E agora, como eu gosto sempre de trazer um especialista como o senhor, que é tão renomado, dizer da nossa alegria de tê-lo e explicar um pouquinho pra gente. O senhor viu o sofrimento aí da Roseli, tudo isso que faz a irmã, que é a Luzia, pela irmã dela. Então, eu quero começar assim, esse alimento que ela está pedindo, o que é? Esse alimento é específico, é isso? É específico, ela tem uma condição que ela não consegue engolir uma comida normal, ou até mesmo liquidificar, né? A gente pode pegar a comida de casa, liquidificar, ela tem que se alimentar pela sonda e precisa de um suplemento nutricional muito maior do que uma dieta normal devido à condição dela de estar acamada, né? O metabolismo dela vai consumir muita energia. Então, é uma dieta especial para quem precisa da sonda nasoentérica, que é o que ela usa. Tá. Isso é um pouco caro, né, para se manter. E não pode faltar. Não pode faltar. Ela não tem condições de comer pela boca, como uma pessoa normal, e ela tem que se alimentar 4-5 vezes ao dia com essa dieta. Não pode faltar nenhum dia. Não pode faltar nenhum dia. Não pode, de maneira nenhuma. Então, olha só, gente, como é que é interessante isso. Não pode faltar. Agora, ela tem também, parece até que ela descobriu há um ano e meio, hidrocefalia. O que é a hidrocefalia? A hidrocefalia, eu vou falar bem se popular, é aumento do líquido dentro da cabeça, tá? Água no cérebro, água popularmente cérebro. Conhecido. Tá. Todos nós temos uma quantidade normal de líquido dentro da cabeça, mas algumas condições fazem com que haja um desequilíbrio nisso e você tenha um excesso desse líquido intracerebral. Isso pode ser congênito, quer dizer que a pessoa já nasce com a hidrocefalia, ou adquirido. A pessoa, depois de adulto, adquire a hidrocefalia de acordo com alguma doença que ela possa ter, né? No caso da nossa Roseli, ela tem uma síndrome de Down, que é uma das condições que predispõe a pessoa a desenvolver hidrocefalia na vida adulta, né? E a pessoa, quando acumula líquido no cérebro, ela vai ter uma série de sintomas neurológicos, né? A pessoa vai ter dor de cabeça, vai ter vômitos, ela vai ter dificuldade para enxergar, dificuldade para andar, começa a perder memória, dificuldade de concentração, raciocínio. E nos casos mais avançados, a pessoa fica acamada sem conseguir ter uma vida de relação normal, né? Dependendo do tipo de hidrocefalia, nós temos tratamentos eficazes. Sim. Existem pessoas que têm... Eu ia perguntar isso, se tem cura a hidrocefalia ou não. Existem pessoas que têm hidrocefalia e que têm uma vida absolutamente normal, né? Tá. Mas dependendo do caso... Se é uma hidrocefalia que a pessoa tem outras doenças... No caso doenças, dela, complicou mais devido ao síndrome de Down? Exatamente. Como aí a pessoa já tem mais uma síndrome congênita, que já faz um desenvolvimento cerebral um pouco mais impedido, você colocando uma doença a mais, o tratamento fica mais difícil, né? A evolução da doença é mais rápida, é mais grave, né? No caso dela. Mas outros casos, né? Muitas pessoas que já foram operadas até por mim aqui na cidade têm hidrocefalia... porque tiveram um traumatismo de crânio, porque tiveram uma hemorragia cerebral, né? Várias doenças que causam hidrocefalia, a gente trata e a pessoa cura, tá. Tem uma vida normal. Me diz uma coisa, ela falou em oxímetro. O que é o oxímetro? O oxímetro é um aparelho que mede a saturação, quer dizer, a concentração de oxigênio no nosso sangue. Então, ele mede
essa concentração através do leito ungueal, da nossa unha. Você coloca esse aparelho aqui no dedo e ele vai te dizer quantos por cento de oxigênio nós temos no sangue. Com isso aí você consegue ajustar a quantidade de oxigênio que o paciente precisa receber. É o que está faltando para ela, né? Se ela tivesse esse oxímetro, ela conseguia controlar um pouco mais essas dificuldades. Fornecer um tratamento melhor. Eu vi que ela tem em casa um home care, né? Ela tem um serviço de cuidados intensivos em casa. Mas ela faz isso de maneira empírica, né? Ela abre e fecha o oxigênio de maneira como ela acha que está precisando. Mas o oxímetro te dá um parâmetro muito mais objetivo, né? Ela não mede, né? Não tem como ela medir. Ela não tem oxímetro, então ela não mede. Por isso que ela está precisando do oxímetro. É, vamos ouvir mais um trecho da entrevista com a dona Luzia, que ela conta sobre os cuidados que ela precisa ter com a irmã Roseli. Tem que conseguir alimentação, né? Que a alimentação dela que é muito difícil. Eu precisava de uma enfermeira para me ajudar. Álcool gel, que eu tenho que usar bastante. Que cada vez que eu vou mexer com ela, eu tenho que estar higienizando tudo. Dersane, que é o óleo de girassol, né? Que eu tenho que passar muito nela para evitar de dar escárie, porque ela não sai da cama. Que é também onde que eu preciso de uma cama com grade, porque essa não tem. Você viu então os pedidos que a Luzia está fazendo para sua irmã Roseli. Então, o nosso Esquadrão do Bem, cadê o Esquadrão do Bem? Vamos movimentar? Vamos lá com o nosso Esquadrão do Bem para a gente tentar diminuir um pouco o sofrimento da Roseli, né, gente? E ajudar também a Luísa para fazer, sem dúvida, a Luzia para fazer, sem dúvida alguma, esses cuidados que ela tem que ter com a sua irmã, que não é fácil. Mas eu quero aproveitar aqui o nosso programa. Pode ligar, viu, gente? Pode ligar. 3636-3001, você pode ligar. Tem muitas pessoas que estão ligando, mas às vezes não querem participar no ar. Mas se você quiser participar comigo no ar, fico muito feliz em atender a sua ligação. Ligue agora. Se Deus tocou aí no seu coração, você fala, eu vou ajudar. Então ligue para ajudar a Roseli. Tenho certeza que a Luzia vai ficar muito feliz com a sua ajuda. Ok? Mas eu quero aproveitar a estada aqui do nosso querido Dr. Rodrigo Mendonça para dizer o seguinte: quem está vendo o Dr. Rodrigo aqui tem que saber o bem que esse profissional faz às pessoas. Esse é um cara do bem. Me permita falar isso, porque eu sei que você é assim mesmo. Você é do bem, tem um grande coração. No caso da Jéssica, que nós acompanhamos aqui, foi aquela moça que teve um acidente numa motocicleta, tá até no ar aí com uma caçamba. O doutor Rodrigo, olha como é que é a vida, hein, gente? Olha como é que é a vida. Ele cuidou da Jéssica. Ele estava no momento do acidente. Você estava lá. Conta isso pra gente. Eu achei tão emocionante, Rodrigo. Vou contar. Esse é um caso que muito me emociona sempre até. Eu costumo passar sempre no mesmo horário naquela rua, ali na Rua do Fico, indo para Santa Casa. E nesse dia eu me atrasei. Eu acabei perdendo a hora, estava um pouco cansado. E quando eu estava indo para o hospital, eu virei numa rua e já deparei com a Jéssica caída no solo e o resgate da ambulância já encostando nela. Sim. Né? E eu parei meu carro, eu desci. Eu tinha uma cirurgia de coluna que ia ser realizada na Santa Casa às 7 horas da manhã. Eu já liguei para minha instrumentadora na hora, falei, ó, pode tirar a paciente da sala, porque eu estou aqui com uma paciente com trauma de crânio grave e eu já estou acompanhando a ambulância para Santa Casa. Eu entrei no meu carro e fui seguindo a ambulância até Santa Casa, né? A paciente, naquele momento que eu fiz a primeira avaliação, ela já estava estável, mas chegando na Santa Casa, eu já levei ela para a sala de emergência, entubei a paciente, levei para a tomografia e ela foi deteriorando rapidamente, né? Felizmente, a gente conseguiu agir rápido, levei ela para o centro cirúrgico. Sim. E ela tinha uma fratura de crânio importante, né? Com uma lesão cerebral. E na hora de se reduzir essa fratura, ela começou com uma hemorragia muito grave, uma coisa assim muito importante mesmo. E chegou a ponto de os batimentos cardíacos dela zerarem, né? E o anestesista olhou para mim e falou, perdemos. E eu falei, não, hoje não é o dia dela, hoje não vamos perder. Sim. Então eu tive que fazer uma manobra ali muito rara, né? Que é a abertura da carótida para controle do sangramento. E felizmente conseguimos salvá-la, né? E esperávamos que teríamos uma paciente com muitas sequelas, incapacitantes, mas por um milagre de Deus mesmo, ela foi recuperando cada dia e surpreendendo a equipe. E hoje ela é uma pessoa
assim, recentemente eu fui até na formatura dela, ela colou grau, recebeu o diploma. Coisa boa, hein? E nós se tornamos amigos até depois dessa, né? Eu acho que estava na hora certa, né? Estava na hora certa, no momento certo, tudo certo. E, aliás, esse atrasozinho seu foi providencial para Deus, hein? Eu acho que Deus falou, atrasa um pouquinho para você salvar ele que uma fez vida. Aquele dia, ele que fez eu atrasar o meu despertador. Aplausos para o doutor Rodrigo. Aplausos aí, Ronan, para o doutor Rodrigo. Essa história é emocionante. Ele tem outras. Pena que eu não tenho tempo, mas eu sei que você tem outras histórias emocionantes. Qualquer dia eu quero que você volte aqui no programa. Será um prazer. Contar essas outras aí que são maravilhosas. Bom, gente, enquanto você, eu quero primeiro agradecer. Muito obrigado, doutor. Eu que agradeço o convite. Por ter esclarecido coisas que, de repente, os nossos telespectadores precisam saber. Isso é muito importante para nós. Muito obrigado mesmo, agradeço de todo o coração. Enquanto você pega o telefone para continuar ligando aqui para a gente, para o nosso programa, para a gente ajudar essa família que precisa tanto de ajuda, eu vou dar um recado para você. Agora vamos falar de facilidade, vamos falar das lavadoras automáticas ColorMac, de 11,5 kg e 15 kg. Ambas têm design moderno e conta com funções como sistema de economia de água. Você pode reutilizar a água do enxágue para lavar a sua lavanderia, seu quintal, contribuindo com o meio ambiente e economizando água. Tem também o programa favorito. Você escolhe a programação desejada e a lavadora memoriza a próxima lavagem. É muito prático. Minhas roupas estão sempre limpinhas e cheirosas porque na minha casa usamos lavadora automática ColorMac. E falando em praticidade, conheço os armários de aço da linha Ipanema. Olha que linda a cor desse armário. Essa é a cor carvalho. Fica bem em todo ambiente e combina com vários elementos de sua cozinha. Tem também nas cores branca e preto e branca. São fáceis de limpar e super resistentes. As gavetas são de aço com corrediças telescópicas que deslizam facilmente com durabilidade e beleza inquestionáveis. Os produtos ColorMac você encontra nas melhores lojas do ramo ou acessando o site loja.colormac.com.br. ColorMac, facilitando sua vida. Pois é, gente, que pena. O programa está terminando, o nosso horário, né? Já está terminando aqui. Eu quero deixar para todos vocês o nosso recadinho final. Lembrando que estamos aguardando a sua doação através do 3636-3001 aí, para esse caso emocionante que nós contamos hoje, o amor de duas irmãs. Ser feliz não é viver apenas momentos de alegria, sabia? É ter coragem de enfrentar os momentos de tristeza e sabedoria para transformar os problemas em aprendizado. O programa está chegando ao final, você fica com o momento Amor e Cuidado com o pastor Marcelo. E depois você acompanha as notícias aqui com Marcelo Casagrande, né, Marcelão? Já está por aqui no SBT Interior, primeira edição. A gente se vê amanhã. Um abraço para todos, bom dia e até lá!